No vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer girassóis. Eu trabalhei com essas flores numa festa que foi exatamente esse tema, que foi um aniversário de 15 anos, com o tema de girassol. Achei que ficou super alegre, super bonito, e eu vou mostrar para vocês hoje como que eu fiz os girassóis. Eu tenho aqui a minha pasta americana amarela, eu já coloquei CNC na pasta. Eu aqui estou utilizando pasta americana mesmo, mas você também pode fazer com a massa de flor se você já tiver a massa em casa. Eu vou abrir a minha massa aqui com um rolinho até que ela fique numa espessura bem fininha. Depois disso, eu vou vir com esse ejetor. Esse é um ejetor de margaridas, mas que também pode ser utilizado para fazer girassol. O que vai mudar aqui é que nós não vamos fazer a marcação do ejetor, nós vamos utilizá-lo somente como cortador. Vou cortar aqui algumas florzinhas com o ejetor. Eu vou vir com essa esteca e vou fazer algumas marcações aqui em cada pétala. Eu venho com a minha esteca e vou marcando as pétalas. Depois que eu fizer todas as marcações, eu vou pegar outra florzinha e vou colar aqui em cima dessa, só que colocando as pétalas separadas. Onde tinha um, eu coloco a outra no espaço que estava vago, preenchendo assim toda a volta. Eu aqui estou utilizando essa bandejinha, que é uma bandejinha para pintura, mas você pode utilizar também o arroz, que eu já ensinei para vocês aqui no vídeo de como fazer margaridas, que o arroz também funciona muito bem para a gente conseguir dar movimento na flor. Eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo, para quem ainda não viu o vídeo das margaridas, para que você entenda como é feito a secagem no arroz. Eu vou deixar secando pelo menos de um dia para o outro, para que ela fique com essa forma, um pouco com as pétalas um pouco para cima. E para fazer o miolinho, eu vou utilizar aqui esse molde de silicone, que ele é próprio para girassol. Eu vou utilizar este tamanho aqui. Vou colocar aqui minha pasta americana marrom. Pressiono e desenformo. Depois disso, eu já posso colar o miolinho aqui na minha flor com colinha de CNC. Passo colinha de CNC e colo o miolinho. Vou deixar secar aqui de um dia para o outro, ela vai ficar bem durinha. E aí você pode aplicar onde você quiser. Se você quiser fazer os girassóis em outros tamanhos, você também pode fazer da mesma maneira. Basta você utilizar outros cortadores ou ejetores com tamanhos maiores. Eu preparei também para esse mesmo evento que eu usei esses girassóis pequenos, os girassóis maiores e coloquei sobre o cupcake. Vou deixar aqui uma foto para vocês olharem como ficou bonito. E os pequenininhos que eu mostrei aqui para vocês, eu coloquei na minha palha italiana, como eu mostrei para vocês aqui no canal, no vídeo da palha italiana. Vou deixar aqui uma fotinho para vocês darem uma olhada também como ficou, que eu achei que ficou muito bonito. Para fazer a palha italiana, eu colei três girassóis, um do lado do outro, e no cupcake coloquei um girassol sobre a cobertura de brigadeiro. Se vocês quiserem que eu mostre para vocês aqui outros tipos de flores que são bem fáceis de fazer também, que a gente usa bastante, comenta aqui embaixo que eu vou separar algumas flores que são bem fáceis de fazer e vou trazer aqui para vocês. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!